Bom, aqui é Zeldão. Voltando, voltei um pouquinho mais tarde, tava meio ruim. Acabei assistindo A Casa do Dragão de volta, episódio 2. Então, parece que tem que fazer três missões agora. Pegar três partes do set de armadura pra entrar no final da campanha ali. Acho que dá pra fazer até as 5. Vamos ver. Vamos aí. De novo, tô sozinho. Nem mandei mensagem pros piá. Vou fazer sozinho. Pra ver se eu consigo terminar tudo sozinho já rapidão. É, talvez mais pro final da tarde, se eu tiver bem, dê pra. Aí eu jogo com eles. Eu abro o live de volta ali. Não, não tinha feito. Destiny 2 eu joguei o primeiro ano, um pouco do segundo ano só. É. Nem a DLC de 12 eu tinha jogado inteira, sabe? É, eu tinha comprado naquele lançamento que você pagava 300 e vinha com as DLC, sabe? Aí depois eu larguei, cara. É. Aí depois nunca voltei mais, cara. Tipo, voltar de vez em quando pra dar uma olhadinha assim, mas nunca não tinha comprado mais nenhuma DLC. Aí tava jogando as DLCs grátis quando eles davam, sabe? Alguma coisa que nem o Renegado de alguma parte lá. Eu nunca voltei a jogar o jogo. É, mas é. É, até me perdi aqui, peraí. Então, eu tinha. É, nunca voltei. Voltei pra jogar um pouco por causa de quando colocaram o crossplay, né, cara? Apesar de muito empenho, né, cara? Eu lembro de quando eu jogava o primeiro, cara. Basicamente eu jogava só Destiny 1. É. É, apesar de muito empenho, cara. E hoje em dia não dá pra arranjar tanto tempo assim, sabe? O tempo mesmo que eu tinha pra jogar era de madrugada, por causa do pessoal, sabe? Tardava muita molecada, pelo menos na época que eu jogava, sabe? O 2, quando eu comecei a jogar. Aí, tipo, pô, de noite é ruim, cara. Eu moro em condomínio e eu sou falo alto pra caralho, sabe? Aí não deu muito certo. Os vizinhos até reclamaram uma vez. E era vizinho gente boa, sabe? Vizinho que era conhecido da família, tudo. Mas eles reclamaram porque tava passando do limite, né? É falado pra caralho de fone ainda, né? Fazendo raid, ih, cara. Aí. Até que eu larguei, cara. Desisti e larguei. É, eu joguei no Xbox. Eu tenho no Xbox o do ano 1. Não, essa aqui é a conta é do PlayStation. É, aqui vai começar tudo de volta. Como é que faz o tempo?
pesadelo de escolas, bem em frente. Pegamos. Já demos um jeito no escolas. Encontre-me quando estiver pronto. Foi por pouco.
tentando subir ali de besteira, dá pra ter vindo por aqui. Anos atrás, Tenix destroçou a vanguarda por uma mera recompensa. Endal Bresk foi morto a sangue frio e a vanguarda de caçadores ficou sem líder. Por conta disso, Tenix acabou morto por ordens de Kate 6. Mas as feridas que ele deixou nos guardiões nunca cicatrizaram. Mais uma vez, a pirâmide se aproveita da dor do nosso povo. Nós não vamos sucumbir. Ah, que saco, cara. Não tem ninguém aqui, cara. Abre essa porra. Isso que dá aí com pressa fazer as coisas, olha. Bugou algum personagem aí, eu tô ali, ó. Os caras nem aqui dentro estão e travaram minha missão. Filho da polícia mesmo.
Ela tem que começar de volta, porque bugou. Dez minutos na minha vida que não vai voltar nunca mais. Anos atrás, Tênix destroçou a vanguarda por uma mera recompensa. Endal Bresk foi morto a sangue frio e a vanguarda de caçadores ficou sem líder. Por conta disso, Tênix acabou morto por ordens de Cade 6. Mas as feridas que ele deixou nos Guardiões nunca cicatrizaram. Mais uma vez, a pirâmide se aproveita da dor do nosso povo. Nós não vamos sucumbir. Lá está o pesadelo de Tênix. Vamos pegá-lo.
feliz ano novo! Fênix foi osso duro de roer, mas pegamos ele no fim, Ares. Ótimo. Chegamos mais perto da pirâmide a cada vitória. Quer me enganar com o espectro de Toland, mas ele não morreu. Eriana 3 era a mais forte, era a nossa líder. É dela que eu sinto mais falta. Esses espectros não passam de uma distração inútil. Todos os guardiões devem auxiliar na defesa conforme necessário. A prole de Crota tinha uma sede insaciável de destruição. Assim, Pogote, o Indomável, foi criado para fazer as vontades do mal no mundo. Se ele tivesse conseguido, talvez não estivéssemos aqui hoje. Pogote é a encarnação do medo. A pirâmide não pensará duas vezes antes de evocá-lo. E você
Afinal, pensará duas vezes antes de matá-lo. Fogot nunca nos amedrontou antes. Não vai ser agora.
pesadelo de Fogart se foi, Harris. Estamos cá. Easy. A verdade nua e crua. Use com sabedoria. Diga logo e volte para os seus afazeres. Saboreie a caçada. Ah, entendi. Eu me fazer, as outras peças eu tenho que ir fazer o bagulho aqui. Chato. Deixa eu ver o que falta lá. Acho que só tem o capacete só. É, matador dos sonhos. Tem a bota. Perdido pelo caminho. Falta o torso e a luva. Só isso aqui também tem que precisa, mas não acho que não precisa não. Só o torso e a luva. O torso e a luva. Purificar a essência de ninguém para derrota de cadiz a luva para ficar. Eriana 3 era a mais forte, era a nossa líder. É dela que eu sinto mais falta. Atenção, guardiões. Detectamos uma queda de satélite bélico nessa região.
Vão buscar o satélite. As informações dele podem nos ser úteis. Ah, que bosta! Só porque eu preciso derrotar decaídos. Isso que não é decaídos. Fica aí, foda-se. Padrão Alfa aqui. Tem alguém ouvindo?
Bem, mente aliada. Ah, o cara vai roubar minha skill. Vai me ouvir? Ou vai fazer igual a sua vontade? Viajante criou fã. A pirâmide quer me enganar com o espectro de Toland, mas ele não morreu. De crise, era Iriana quem nos acalmava. Se ao menos ela estivesse aqui. Oh.
Ah, que burro, tem que dar colmeia também. Aquele evento da colmeia teria sido bom. Vamos aí. Isso aí, cheguei morrendo. Vou parar de gravar agora, primeira hora, pra fazer um vídeo. Aí no final eu vou gravar em outro vídeo. Mas dá pra mais fazer mais um vídeo. Hein? Perseguindo.
Vou fazer a arminha ali e vou deixar a última missão, ou talvez as últimas missões, para um próximo vídeo. Pronto, com o set completo agora. Então é isso aí. Próximo vídeo a gente vai e acaba com tudo. Até mais. Pra quem ficou aí da live, vamos aí.